双眸，黄色的脸，黑色的眼。Programa Multimídia diretamente aqui do Sebrae em Juazeiro do Norte. A nossa volta ao mundo pode ser feita rapidinho, então eu convido a você participar da FENCAT, segundo evento aqui em Juazeiro do Norte, evento esse que acontece em grandes capitais do Brasil e também em Juazeiro. Todas as noites nós estamos dando uma volta ao mundo, apresentando países, não é? Apresentando objetos, apresentando a cultura dos povos e que você tem acesso. E é com grande alegria que nós estamos hoje diretamente do stand de Senegal. Isso mesmo, e vamos conversar com o Touba. Touba, tudo bem? É um prazer tê-lo conosco. Tudo bom? Tudo bem, tudo bem. Touba gosta do Brasil? Gosto do Brasil, por isso que nós estava lá. E há quanto tempo você traz esses materiais lá de Senegal? 5 anos agora. Há 5 anos você participa da feira? A diferente feira do Brasil, porque aqui no Brasil é um país de culturas, um país de grandes envergaduras do artesão, que esse é o meu trabalho. Eu gosto de fazer intercâmbio de outro artesanato do mundo. É a minha preferência daqui no Brasília para diferentes lugares. E eu estava vendo você trabalhando a peça. Olha aqui as mãos do Touba, para vocês terem uma ideia. Ele está finalizando essa peça aí, não é, Touba? Exatamente, essa peça estava a trabalhar. Bom, aqui tem só pouco tempo para foi venda e prestações, mas tem alguém, peças que é nosso, devemos fazer um ratificações, porque está bem apresentado. Só esse que você não veio, a mão do artista que estava trabalhando. A mão do artista trabalhando, Touba. E tem vários personagens aqui. O que significam, por exemplo, esses personagens que a gente está vendo aqui? Aqui, por exemplo, são as mulheres de senegalesas? Não. Essa, para nós, nas culturas senegalesas, é uma capacidade africana. Porque essa, como você vê, é uma peça que é o nome de tribo Maasai. E Maasai é uma tribo que vive na Quênia. Alors, como o artesanato não é fronteiro, depende da vossa capacidade a fazer, nós também precisamos a fazer diferentes objetos do África. De toda a África, no caso de vários países, não é? E aqui a maior parte dos objetos são em madeira. A maior parte são madeira, mas precisar dessa madeira é uma madeira preta. Esse aqui é o nome madeira preta, que seu nome é ébano. Ébano, é de ébano, então. Ébano, vamos ver aqui, olha, para vocês verem. Olha, ela é pesada. A gente vê. É como pedra. Ele é como pedra para escultura. Cuidado, senão, gente, não é um profissional, não pode escultura as madeiras do. Não consegue. Do ébano. E me conte, essas máscaras aqui, Touba, que também chamam bastante atenção. Olha, para vocês terem uma ideia, essas máscaras aqui, com vários rostos, não é? Tem significado, Touba? Mesma coisa que eu falo, eu sou de tribo africanas. Tem, por exemplo, uma máscara como aqui, você vê lá, é o nome Baule. E quando você entra agora no africanos, nossos arte foi entrar no internet para qualquer que queria saber o origem dessas máscaras, dessas culturas, quando foi, quanto tempo até, você pode. Tem mais informação na internet. Por exemplo, nessa máscara, o nome da Baule é bem conhecido do mundo. Tem alguém que se chama Bambara, tem outro que se chama Yoruba. É tudo dessas máscaras. Tem algum significado, por exemplo, de trazer boa sorte, trazer bons fluidos? Também, boa sorte para mim, se pode fazer realidade, é uma coisa de deusa. Touba, a gente quer agradecer você, parabenizar, desejar boa feira e volte sempre aqui para o Juazeiro do Padre Cícero. Muito obrigado, porque Juazeiro, para mim, é uma cidade que eu gosto. Gosta? Eu gosto, porque eu gosto tudo que é tradicionais. É, todos os dias antes de chegar, de abrir na feira, eu estava fazendo um redondo dentro da cidade.
Eu estava gostando como a circulação de gente e o ar. E fui na cidade artesanal, que tem muitas boas coisas, estava visitando. Estava gostando também desse sítio, porque permite para mim trocar, fazer intercâmbio. Para criativa, iniciativa, para muitas coisas que é muito importante para no intercâmbio de culturas. E de Senegal, em menos de um minuto, eu já estou aqui no Peru. Isso mesmo, stand do Peru, onde você encontra também muitos objetos, roupas, utensílios. E fique ligadinho, você não vai perder tempo se passar aqui nessa feira no Palácio da Microempresa, em Juazeiro do Norte. É a FENCAR, segunda edição deste super evento, e você é convidadíssimo. E aqui a gente vai falar com Maria Henriques, ela que fala pouco português, mas no castelhano dá para arranhar um pouquinho. Tudo bem, Maria? Tudo bem, amigo. Maria, e aqui você está trazendo espelhos, que são objetos de decoração, mas tem tapetes, tem roupas? He venido aquí por primera vez y estoy trayendo espejos y pinturas al estilo cusqueño, colonial y cerámica, presépios. E veo que muito le gustan las personas. As pessoas gostam muito, não é? E aqui também estão gostando. Esses espelhos são belíssimos, né? Ao lado, Maria, o que são esses desenhos aqui? Também são em vidro? É em vidro pintado em madeira. Todo é madeira processado e laminado folheado em ouro. É processado, não é? Folheado, ela disse, em madeira e também em vidro. Em vidro pintado, todo isso a mano. Você pinta todo. Pintado à mão? Todo é pintado à mano. Muito bom, é artesanato mesmo. Artesanato 100% peruano, todo feito à mano. Muito bom. E aqui a gente está vendo também, olha, para vocês terem uma ideia, tapetes. Esse tapete aqui, belíssimo. E também ali a gente tem aquelas blusas de frio, colete. Essas são... Le decimos nosotros suéter de cachemir alpaca. Cachemir. Alpaca, sí. Entonces todo hecho a mano, ¿no? É feito à mão também. Quente, pero a las personas también les gusta. Vamos ver aqui, olha, para vocês terem uma ideia aqui, a textura disso aqui é muito bom, é muito gostoso, não é? Para você que vai fazer uma viagem, ou mesmo aqui na serra, aquele friozinho, é muito legal. E pelo que a gente está vendo aqui, tem coletes também, vários tamanhos, não é? Alguns tecidos também, calças, olha só que legal. Vale a pena conferir aqui o stand do Peru na FENCAT, é segunda-feira, e você está precisando fazer uma visita. Maria, gosta do Juazeiro? Sim, me gostou muito. Gostou? Sim, um pouco quente, mas me gostou. Vou vir próxima vez. E já foi ver o Padre Cícero lá em cima? Hoje fui a ver o Padre Cícero e a sua tumba também. Que bom! Sim, tenho que aproveitar em conhecer todo o Juazeiro. Muito bom, conhecendo tudo, muito bonito. Muito bonito, graças. E seu stand também está muito legal, parabéns. Obrigado. Ok, fique ligadinho. E agora a gente vai continuar essa volta ao mundo diretamente do Palácio da Microempresa Sebrae, Juazeiro do Norte, para você. Do Peru para a Índia, isso mesmo, e aqui muitas novidades, claro, você conhece, né? A Índia tem aí umas especificidades maravilhosas, tanto na parte de artesanato, como também na parte da crença e nos objetos, e ainda além do mais, não é? Sempre usando e trabalhando com a natureza, reciclando muitas vezes. E é com grande alegria que a gente vai conversar com Gulab Roy Rajpal. Gulab Roy Rajpal. Tudo bem, Gulab? Bom. Gulab, e a gente estava aqui falando, esses objetos são basicamente de osso. Osso de camelo, chifre de búfalo, madrepérola, madeira, pedra. Madeira, pedra, madrepérola, osso de búfalo. Sim, sim, sim. Olha, aqui esse é o chifre de búfalo. Aqui um chifre de búfalo, para você ter uma ideia, olha só.
né, uma colher decorativa. Aqui é para salada. É para salada mesmo. Podemos então usar isso? Sim, é chifre de búfalo. Aqui esse é tudo de frente, esse é metal. Aqui no caso ele está mostrando os talheres, olha, de metal e madre pérola. E aqui dá para fazer todo um faqueiro. Ou seja, com várias peças, várias dessas. Só esse tudo, esse é completo. Completo? Sim, completo. Eu completo duas, esse para, esse duas, esse três ou cinco. Eu, três ou duas ou tudo, cinco. Então a pessoa vai comprando e vai compondo. Se quiser muitos. Sim, muitos, esse é muito. Tem também? Sim. Aqui sim, essa lupa também. Chifre. Essas lupas aqui, olha, para vocês terem uma ideia. Aqui, chifre de búfalo. Olha para os doutores de plantão aí, se precisar de uma lupa. Olha que legal, não é? Esse aqui, osso de camelo. O Gulab está me falando aqui. Osso de camelo. E essas fazem sucesso, né? Sim. O pessoal gosta? Sim, eu faço. Eu também, olha, esse colher também. Chifre, esse chifre, osso. Bambu, madeira. Madeira é bambu, chifre, osso, tudo misturado. Agora, Gulab, vamos ver essas peças aqui, olha. Vamos pedir para filmar desse lado aqui. A gente tem essas tábuas aqui. Essa é bandeja. Bandeja. Bandeja, madre perla. Essa é bandeja, olha, essa é osso de camelo, chifre de búfalo, madeira. Que legal. Sim. E olha aqui, essa aqui é essa, maior ainda. Essa é maior, osso de camelo, essa é caixa. Olha, essas caixas são lindas, né? Sim, preto chifre de búfalo, esse branco, osso de camelo. Sim, esse é muito problema, eu... Fez o dedo? Sim. Ok, vamos mostrar aqui, Gulab, aqui vamos dar mais um passo para vocês terem uma ideia. Olha, a infinidade de caixas, normalmente com osso, não é? Essa aqui, chifre também, olha essa que legal. Essa aqui já chifre e osso, essa segunda aqui. Muito bonito. Olha, esse osso de camelo. Osso de camelo, Gulab? Olha, esse mês ou menos 12 dias, 13 dias para faz uma só caixa. Uma caixa em 12 dias? Esse faz. Agora, para vocês terem uma ideia, que eu gostaria de mostrar uma curiosidade. Olha só, por exemplo, aqui uma tartaruga. Lá dentro tem uma outra tartarugazinha. Não sei se está dando aí para observar, mostrar. Que lá dentro tá indo, só que a gente não sabe por onde isso aqui foi esculpido lá dentro, não é? Porque é uma peça única. É uma peça única, uma só madeira que é esculpido lá dentro. Eu vou pegar outro objeto aqui, olha, um elefante, para que vocês tenham uma ideia. Olha esse aqui, isso. Olha, uma só pedra. Tá vendo que tem um elefantezinho lá dentro e outro aqui fora? E é uma só pedra, olha, não tem emenda. Então, obviamente, supõe-se que as pessoas esculpam isso por fora. Tá vendo o elefantezinho lá dentro? Chegando lá dentro. Lá dentro tem um elefantezinho também. Ok? Então isso você encontra tudo... esse é madeira aqui. Olha o elefantezinho lá dentro. Tem um elefantezinho lá dentro. Aqui são essas riquezas que você vai encontrar nesse stand. Gulab está pegando aqui mais umas. Aqui é um patinho, né? Olha aqui, que lindo. Uma coruja também. Todas grávidas. Aqui é tudo muito fértil, né, Gulab? Gulab, a gente quer agradecer, parabenizar. Gostaria que você convidasse o pessoal que está em casa nos vendo para vir aqui para a feira. Chame, fala, venha para a feira, para o nosso stand. Sou eu, feira. Primeiro eu feira São Luís, aqui Jorge Renote, depois Porto Velho. Depois vai para Porto Velho. Depois volta à Índia. Volta para a Índia? Sim. Maravilha. Sim. E a gente quer agradecer você por estar aqui em Juazeiro. Muito obrigado. Muito obrigado também. Muito obrigado. Maravilha. Fique ligadinho. É a FEINCAT aqui, diretamente de Juazeiro do Norte, Palácio da Microempresa. Então venha ver essas maravilhas diretamente da Índia para você. E a gente já deu volta hoje em três países. Amanhã tem mais. Amanhã estaremos por aqui. Fique ligado. Programa Multimídia todas as noites na telinha da sua TV Verde Vale, das 9h30 às 11h30. Sua revista eletrônica internacional. 繁华神灯入空门，折煞了世人。龙翩冷，辗转一生，情债有几本？
Osso de camelo, osso de camelo, olha só. É impressionante. É impressionante. É impressionante. 从日本一盏盏灯进大的山门，容我再弹你是转身，等酒香醇，等你弹一曲古筝，月份。